Bom dia e uma saudação amiga para si que acompanha a nossa emissão. Hoje estamos bem no centro da cidade do Porto. A Rádio Renascença transmite a Eucaristia do primeiro domingo da Quaresma, a partir da Igreja dos Carmelitas. Preside-se a Eucaristia o Padre Artur Jorge Soares, reitor desta igreja. Os cânticos serão propostos pelo Carmeli Voces Ensemble, sob a direção de Ricardo Rodrigues, acompanhado ao órgão por Nelson Ribeiro. Na flauta transversal teremos Bruna Amaro. Esta é uma transmissão para Portugal e para todo o mundo que pode acompanhar também em rr.sapo.pt. Consigo estão Rui Saraiva e José Luís Moreira. O cântico de entrada que vamos ouvir agora: Eu sou a salvação do meu povo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, a caridade e a fé da parte de Deus Pai e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Dizia o cântico da entrada que nós estamos aqui presentes com aquela força e o louvor dos senhores. E acreditamos que a força de Deus é uma força profunda que nos permite viver cada vez mais esta quaresma, quer a todos nós que estamos aqui presentes nesta igreja, quer a todos aqueles que nos estão a escutar a partir da Rádio Renascença. Nós somos pessoas que com a força de Deus conseguimos viver cada vez mais na confiança e na paz
conseguindo chegar até à eternidade com esta alegria e este amor. Pelas vezes que não conseguimos, que estamos distantes do caminho que o Senhor nos propõe, arrependidos, peçamos perdão. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que pelas práticas anuais do sacramento quaresmal alcancemos maior compreensão do mistério de Cristo e demos testemunho dele com uma vida digna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. A primeira leitura deste primeiro domingo da Quaresma, leitura do livro de Isaías. O Senhor Deus formou o homem do pó da terra. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor Deus formou o homem do pó da terra, insuflou em suas narinas um sopro de vida e o homem tornou-se um ser vivo. Depois, o Senhor Deus plantou um jardim no Éden, a Oriente, e nele colocou o homem que tinha formado. Fez nascer da terra toda a espécie de árvores, de frutos agradáveis à vista e bons para comer, entre os quais a árvore da vida no meio do jardim e a árvore da ciência do bem e do mal. Ora, a serpente era o mais astucioso de todos os animais dos campos que o Senhor Deus tinha feito. Ela disse à mulher: é verdade que Deus vos disse: não podeis comer o fruto de nenhuma árvore do jardim? A mulher respondeu: podemos comer o fruto das árvores do jardim, mas quanto ao fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus avisou-nos: não podeis comer dele nem tocar-lhe, senão morrereis. A serpente replicou à mulher: de forma nenhuma, não morrereis. Mas Deus sabe que no dia em que o comerdes, abrir-se-ão os vossos olhos e sereis como deuses, ficando a conhecer o bem e o mal.
A mulher viu então que o fruto da árvore era bom para comer e agradável à vista e precioso para esclarecer a inteligência. Colheu o fruto da árvore e comeu. Depois deu ao marido, que comeu juntamente com ela. Abriram-se então os seus olhos e compreenderam que estavam despidos. Por isso, entrelaçaram folhas de figueira e cingiram os rins com elas. Palavra do Senhor. Acabamos de ouvir a leitura do livro do Gênesis. E agora será entoado o Salmo: Pecamos, Senhor, tende compaixão de nós. Repelir-me na vossa presença.
e não retireis de mim o vosso Espírito de santidade. Sustentai-me com Espírito generoso. Abre, Senhor, os meus lábios e a minha boca cantará o vosso Amo o Senhor, tende compaixão de nós, o refrão que nos fica deste salmo. E agora a leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo e pelo pecado a morte, assim também a morte atingiu todos os homens, porque todos pecaram. Se a morte reinou pelo pecado de um só homem, com muito mais razão aqueles que recebem com abundância a graça e o dom da justiça reinarão na vida por meio de um só, Jesus Cristo. Porque assim como pelo pecado de um só veio para todos os homens a condenação, assim também, pela obra de justiça de um só, virá para todos a justificação que dá a vida. De facto, como pela desobediência de um só homem, todos se tornaram pecadores, assim também, pela obediência de um só, todos se tornarão justos. Palavra do Senhor.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Deus. Naquele tempo, Jesus foi conduzido pelo Espírito ao deserto, a fim de ser tentado pelo diabo. Jejuou 40 dias e 40 noites e, por fim, teve fome. O tentador aproximou-se e disse-lhe: se és filho de Deus, diz a estas pedras que se transformem em pães. Jesus respondeu-lhe: está escrito, nem só do pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então o diabo conduziu-o à cidade santa, levou-o ao pináculo do templo e disse-lhe: se és filho de Deus, lança-te daqui abaixo, pois está escrito, Deus mandará aos seus anjos que te recebam nas suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Respondeu-lhe Jesus: também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. De novo, o diabo o levou consigo a um monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a sua glória, e disse-lhe: tudo isto te darei, se prostrado me adorares. Respondeu-lhe Jesus: vai-te, Satanás, porque está escrito, adorarás o Senhor teu Deus e só a Ele prestarás culto. Então o diabo deixou e aproximaram-se os anjos e serviram-no. Palavra da salvação. A proclamação do Evangelho segundo São Mateus, e agora homilia com o padre Artur Jorge Soares. Caros irmãos, nós estamos na Quaresma e a Quaresma é tempo de preparação para em direção à Páscoa. E, efetivamente, nesta Quaresma é-nos apresentado este texto das tentações de Jesus, que querem resumir todas as tentações que nós temos também enquanto homens e mulheres que vivem neste mundo. Penso que já aconteceu com todos algumas situações que nós somos chamados a optar. Imaginem que, por acaso, todos nós estamos numa casa arrendada, um T1, uma casa pequena, e entretanto a família vai crescendo e sentimos a necessidade de ir para outra casa arrendada, que será mais cara, e vamos ver as opções do mercado para tentar decidir o que é que vamos fazer. Vamos a um lado, vamos ao outro, vamos ponderar, não decidimos imediatamente, fazemos um discernimento, até que a certa altura vamos dizendo: olha, aquela não é tão cara quanto isso, tem as condições mais ou menos que nós gostamos, aquela outra seria melhor, mas é mais cara. Ora, vamos optar por esta e vamos fazer um pouco de sacrifício, porque a família está a aumentar, e estando a aumentar, precisamos mesmo de um T2 ou de um T3 e não a casa de T1 que nós temos. E quem diz estas decisões? Também precisamos tomar muitas decisões na nossa vida, ao longo da vida, e por isso não vamos de ânimo leve tomar decisões, vamos esperar um pouco e pensar o que é melhor para nós. Pois é, Jesus tinha sido batizado, o Espírito Santo tinha descido sobre ele e ele tinha que tomar decisões. Foi para o deserto. O deserto é tradicionalmente o lugar de encontro do homem com Deus e de Deus com o homem. Esteve durante 40 dias e 40 noites, segundo o texto nos diz, quer dizer, toda a sua vida foi uma tentação constante que ele foi chamado a optar, e optou sempre por Deus. E no final destes 40 dias e 40 noites, sentiu fome. Qualquer um sente fome. E ele começou a perguntar: e agora sou chamado a tomar decisões, sou chamado a anunciar o reino de Deus, como é que eu vou fazer? E surgiu na sua mente esta possibilidade: bom, eu tenho capacidades, tenho dons, tenho qualidades, por que não, por exemplo, transformar as pedras em pão? Seria simplesmente fácil para mim, as coisas correriam, eu seria saciado e as coisas seriam a meu respeito. Estava assim a pensar, quando a certa altura que lembrou-se de Deus, da palavra do Senhor, e diz: pois é, mais importante que o meu eu, mais importante que a minha vontade, é a vontade de Deus. Nem só de pão vive o homem, mas toda a palavra que sai da boca de Deus. Em vez de optar por mim, vou optar por Deus. Tenho a certeza que esta palavra é uma fortaleza para mim e me há de ajudar na minha caminhada.
Bom, tendo decidido esta, tomado esta decisão em de optar necessariamente por Deus e pela sua palavra, vem outra situação em que é levado ao pináculo do templo e pode pôr a pensar, mas eu, Deus é tão bom, é tão amigo, certamente Ele não me vai fazer mal. Se eu me atirar daqui abaixo, certamente vai mandar aos anjos para me parar, para que eu não me possa ajudar. Estava ele assim a pensar e começou a pensar melhor, mas e a minha responsabilidade? A minha forma de viver? Será que não estou a tentar Deus? Pois é, e como ele, muitas vezes nós também pensamos e tentamos Deus, julgando que se fizermos alguma atitude, Deus é capaz de me vir salvar, mesmo que a atitude seja errada. Ele pensou duas vezes, três vezes e depois diz, não tentarás o Senhor teu Deus. Em vez de me atirar daqui abaixo, até poderá acontecer que os anjos não venham, acreditando que Deus é bom, Deus continua a ser amigo de mim, meu amigo e meu pai, acreditando que estas coisas têm que ser vividas de forma razoável e com um bom senso, eu vou não tentar o Senhor e não me vou atirar daqui abaixo. Vou optar pelo projeto de Deus. Vou acreditar que a relação com Deus não é assim que se faz. É uma relação de amor, de entrega, de respeito e de paz. Tinha assim ele pensado quando a certa altura é conduzido para um alto do monte e estando no alto do monte foi capaz de dizer, pois é, estou a ver estas cidades todas, estes caminhos todos, eu tenho capacidade de ter poderes. Caramba, e se eu tivesse este poder, toda a gente teria receio de mim, toda a gente estava na minha mão, eu faria, quero, posso e mando, consigo todas as coisas e certamente serei feliz. Estava assim a pensar quando a certa altura percebeu, estou a caminhar por caminhos errados, não posso ser este. Ainda por cima, tinha uma voz que lhe dizia, anda, tu consegues, tu tens poder, tu consegues, dou-te tudo quanto estás aqui a ver, vai em frente. Ele pensou duas vezes, três vezes no seu discernimento e diz, adorarás o Senhor teu Deus e só a Ele prestarás culto. Vejam, não foi pelo poder, pela grandeza, mas foi pelo ser servo, ser humilde. E estas três tentações quer designar as tentações que nós somos e temos na nossa vida quando a certa altura somos convidados a optar para fora de Deus. Jesus, em toda a sua vida, foi chamado a tomar decisões e sempre optou por Deus, porque Deus era o caminho, era a verdade, era a vida, era a felicidade de toda a gente. Nesta quaresma também estamos num tempo de paragem e, tendo um tempo de paragem, somos chamados a optar. Peço-vos, optemos sempre por Deus. Deus é caminho, Deus é felicidade. Deus é amor, Deus é paz. Se nós conseguirmos optar permanentemente por Deus, mesmo que tenhamos muitas dificuldades, temos a certeza que a felicidade rondará a nossa porta e estará connosco, porque Deus é felicidade para todos. Jesus foi tentado, não cedeu à tentação. É o exemplo para nós, é caminho de felicidade. Tal como Jesus, optemos por Deus, para que a partir desta opção possamos perceber que vale a pena viver em Deus hoje e sempre. Lia do Padre Artur Jorge Soares. Um convite a fazermos deserto nesta quaresma para tomarmos decisões. E o exemplo de Jesus, que perante as tentações opta sempre por Deus, pela humildade de Deus, que é caminho, que é amor, que é paz e projeto de felicidade. E agora será proclamado o credo. Proclamemos a nossa fé dizendo, creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro e Deus verdadeiro, gerado não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus,
encarnou com o Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentada à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede o Pai e o Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Unida, Santa, Católica, Apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados, espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos por todos aqueles que se preparam para celebrar a Páscoa, conduzidos pela Palavra e pelo Espírito, dizendo: renovai, Senhor, o vosso povo. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pela Santa Igreja, pelos seus fiéis e catecúmenos, para que a vitória de Jesus sobre o maligno lhes dê a graça de vencer as tentações, oremos, irmãos. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos homens e mulheres de todo o mundo, para que saibam descobrir a dignidade que Deus lhes deu ao criá-los à sua imagem e semelhança, oremos, irmãos. Renovai, Senhor, o vosso povo. Por aqueles que o demónio tenta enganar, para que encontrem nas palavras de Jesus a força para escolher sempre a vontade de Deus, oremos, irmãos. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos que não têm paz ou estão doentes, para que os discípulos de Jesus sejam para eles testemunhas diligentes do Evangelho, oremos, irmãos. Renovai, Senhor, o vosso povo. Por nós próprios e pela nossa comunidade, para que o caminho de conversão que iniciemos nos conduza à vida em Cristo e à sua Páscoa, oremos, irmãos. Renovai, Senhor, o vosso povo. Senhor nosso Deus e nosso Pai, que nos ensinaste pela palavra de Jesus que o homem não vive só de pão, conduzi-nos pelo Espírito ao deserto para escutarmos sempre mais a sua voz. Por Cristo nosso Senhor. E com a oração universal conclui-se a liturgia da palavra na Eucaristia deste primeiro domingo da Quaresma, que a Rádio Renascença está a transmitir diretamente da Igreja dos Carmelitas no Porto. Inicia-se agora a liturgia eucarística com a apresentação dos dons, o pão e o vinho. É o núcleo fundamental de cada celebração, para a qual nos dispõe e propõe este cântico. Agora, neste momento de início da liturgia eucarística.
Irmãos, ao oferecermos o sacrifício de toda a Igreja, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso. Sempre por sonhar este sacrifício. Fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com a qual damos início à celebração do venerável sacramento da Quaresma. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação de dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Jejuando durante 40 dias, ele santificou a observância quaresmal e, triunfando das insídias da antiga serpente, ensinou-nos a vencer as tentações do pecado, para que, celebrando dignamente o mistério pascal, passemos um dia à Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana e que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos
que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Manuel Linda e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Acolhei-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dando-nos graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, com muita verdade e muita paz, ousamos todos dizer oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-me da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz com o olhar de Cristo. A paz esteja consigo. Neste tempo marcado pela guerra, o apelo à paz é essencial. Rezemos sempre pela paz e comecemos agora mesmo. Espalhemos a paz à nossa volta. Enviamos para si um abraço fraterno e muito amigo, especialmente para si que está doente ou a viver momentos de dificuldade. A paz de Cristo. Pai, vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Tudo se prepara para a comunhão nesta Eucaristia. Momento para sentirmos a presença de Jesus conosco, comungando o seu corpo. Uma importância grande, sobretudo neste tempo da Quaresma, o tempo em que preparamos a Páscoa. Para si que acompanha a nossa transmissão, também este é um momento de comunhão espiritual, num tempo dedicado à reflexão.
No silêncio do coração que nos abre à presença de Deus, façamos memória de Cristo, que nos liberta do pecado para a vida. Em Cristo, coloquemos o nosso coração nas mãos de Deus. Neste tempo de reflexão que aqui propomos, podemos e somos acompanhados pelo cântico de comunhão: nem só de pão vive o homem. À luz do Evangelho deste domingo, quase podemos dizer que somos permanentemente expostos à tentação. E isso implica uma decisão pronta e ousada, capaz de romper com o mal que nos afasta de Deus e dos irmãos. Tal como Jesus, também nós somos tentados. E as tentações são uma oportunidade
para refletirmos e escolhermos Deus. Continuamos a refletir com o cântico Attende Domine. Saciados com o pão do céu, que alimenta a fé, confirma a esperança e fortalece a caridade, nós vos pedimos, Senhor, ensinai-nos a ter fome de Cristo, o verdadeiro pão da vida, e a alimentar-nos de toda a palavra que da vossa boca nos vem. Por Cristo nosso Senhor. É este o primeiro domingo da Quaresma. A Quaresma começou na quarta-feira passada com a Quarta-feira de Cinzas, e é um percurso que estamos convidados a fazer todos nós, quer aqui que estamos aqui presentes nesta Igreja dos Carmelitas, quer aqueles que nos escutam através da Rádio Renascença. Eu tinha uma proposta para todos. Se calhar temos muitas coisas que mudar, olhamos para dentro, mas vamos escolher uma. Escolher uma atitude que esteja um bocado em nós, que é capaz de fazer moça. Vamos escolher uma e vamos tentar mudar essa atitude concreta e real, tentar mudar com a presença de Deus, não para que quando chegarmos à Páscoa voltarmos ao mesmo, mas pelo contrário, tendo vencido esta atitude que não é assim tão boa quanto isso, consigamos crescer na fé, crescer na esperança, crescer na caridade, crescer no caminho certo que o Senhor nos propõe. Por que não tentar? Por que não olhar e ter um projeto de vida, um plano de vida para a Quaresma, querendo dizer, é por aqui que eu vou trabalhar, que eu vou crescer na minha Quaresma deste ano 2023. Certamente Jesus ficará muito contente se por tentarmos mudar alguma coisa em nós, alguma coisa que não está bem e que pode ser melhor nesta Quaresma em direção à Páscoa de 2023. Desejo a todos a continuação de um bom domingo na presença de Jesus, nosso Deus, nosso irmão, nosso amigo. O Senhor esteja convosco. Inclinai-vos para receber a bênção. Deixa a vossa bênção abundante, Senhor, sobre o povo que vos suplica, para que aumente a sua esperança na tribulação,
se fortaleça a sua firmeza na tentação e alcance a redenção eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, deixa sobre vós e permaneça para sempre. Amém. E dêem paz, o Senhor vos acompanhe. E assim se conclui a Eucaristia do primeiro domingo da Quaresma que a Rádio Renascença transmitiu da Igreja dos Carmelitas, bem no centro da cidade do Porto. Presidiu a Eucaristia o Padre Artur Jorge Soares, reitor desta comunidade. Os cânticos foram propostos pelo Carmeli Voces Ensemble, que ainda estamos a ouvir no seu cântico final, sob a direção de Ricardo Rodrigues, acompanhado ao órgão por Nelson Ribeiro. Na flauta transversal esteve Bruna Amaro. Resta-nos agradecer a sua companhia nesta transmissão da Eucaristia. Enviamos uma saudação muito especial para si que está doente ou a viver momentos de dificuldade. Esta transmissão em direto da Eucaristia foi especialmente para si. De todos se despedem Rui Saraiva e José Luís Moreira. Para si, votos de um bom domingo.